Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu tô gravando um vídeo muito legal. Hoje a gente vai ajudar a professora malvada, Scary Teacher 3D. E hoje a gente tá aqui na fase da lareira. Então, bora lá. Então, a gente tem que colocar óleo de querosene na lareira dela. Então, vamos lá. Eu nunca fiz essa parte, que tem que meio que explodir a lareira dela. Então, vamos lá, eu vou ver se eu vou conseguir. Então, vamos. Então, gente, eu vou aqui no depósito dela, porque sempre tem um negócio ali, ó, esse negócio vermelho. E, ó, eu acho que é gasolina, não é óleo de querosene, mas eu acho que é isso mesmo não sei. Eu acho que é, gente. Então, vamos lá. Eu não sei se acho que ela tá na sala. Não, acho que ela tá lá em cima. Vou sair aqui porque eu não quero que ela me persiga. Porque aí eu vou perder muito tempo e minha bateria já tá fraca. Então, é o que eu não quero que aconteça. Eu acho que ela vai sair, gente. Gente, ela vai subir lá pra cima. Então, que sorte. Tô muito feliz. Eu vou esperar ela subir por completo pra ela não entrar. E aí ela sair. Eita, ela desceu. Aí ela sair, ela descer. E aí dá ruim ela me perseguir. É meio que... Eu não quero perder meu tempo com a professora. Gente, ela sai. Só vou abrir mesmo. Espero que ela vá embora, gente. Ela é muito chata. Gente, minha bateria tá acabando, então eu vou comprar. Prontinho, gente. Ela também já entrou dentro de casa, eu já reparei bateria, já fizemos tudo. Então, eu quero muito que ela suba, porque, né? Ela vai subir. Que bom, porque, né? A gente talvez precise de uma chance para poder entrar na casa da prof. Ela tá? Falar que nem a Júlia, não faça isso, respeite os professores. Então vamos lá. Vamos aproveitar esse momento perfeito. Falhou porque... Por que falhou, gente? Vamos tentar de novo. Saca pra pôr fogos de artifício. Mas com fogos de artifício, gente, eu vou tentar. Gente, vamos lá. Vamos lá, gente. Eu espero que o celular não descarregue, mano. Então, bora lá. É fogo de artifício, então... Eu vou ver se eu consigo. Ah, eu sei onde tem. Fogo de artifício. Cadê? Eu já peguei lá. Não sei se ainda tem, mas eu vou lá. Gente, a bateria já tá começando a ficar fraca, mano. Que chato. Por que será que não deu coisa aqui? Ai, gente, eu vou ter que comprar, sério. Eu nem tenho dinheiro. Vou ver se eu consigo comprar. Gente, eu vou tentar com a gasolina de novo. Então, torçam pra que dê certo. Eu vou ir logo lá pra fora pra ela não me perseguir. E ela
gasta meu tempo. Então, gente, eu vou dar um pause aqui pra o vídeo não ficar muito longo. Quando eu entrar lá de novo, eu volto. Então, gente, ela entrou dentro de casa, ela tá ali na sala. Mas eu vou ver se eu consigo, gente, mas eu ainda meio que... Volta. Ai, gente, ela saiu. Bora, minha chance. Mas eu ainda acho que não é isso. Eu ia sair correndo, mano. Por que não? Que não é isso? Eu ainda não entendi. Então, gente, eu vou tentar outras coisas e quando eu saber eu volto aqui, tá? Então, gente, eu tive uma super ideia. Pra falar a verdade, eu acho que vai super dar certo. Então, gente, bora lá. Vamos pegar a gasolina de novo. Então, bora lá no depósito dela novamente. Ai, então, vamos lá. Comprar igual, sem tirar nem pôr. Agora, a gente vai na cozinha dela. Tem que avançar, porque Mas eu acho que ela... sair daqui do trabalho, não sei se vou voltar, vou guardar juntos aí, mas como meu contador falou comigo, pra eu colocar aqui. Tô vendo a Gente, eu vou quantidade ter que daqui, entrar que tem clientes, pela pra mim depois é sala porque, dela. como eu vou fazer mês que vem, Ela então eu estava vou aqui, eu montando um acho. portfólio, Olha, mas já com o... como é o nome? Como é o nome? Né? Sofá Então, dela. pra Então, gente, fazer o vamos curso continuar. e ficar faltando pouca coisa pra impressão logo após, Não né? sei onde é que ela Como esse mês, vai. já praticamente já estamos em fevereiro, né? 20 dias, Ela 21 tá na dias. sala. Eu quero muito que ela suba. Ai, não acredito. Ela é muito chata. Ela fica enrolando e não faz nada. Ai, gente. Então, vou esperar um pouquinho, gente. Ela parece que ela tá vindo pra cá. Então, a gente acha que eu vou ter... Gente, eu vou sair antes que ela venha atrás de mim, né? Gente, mano, ela não vai sair daqui de baixo, não, é? Que ela precisa ser... Ai, mano, deixa eu ir, deixa eu ir, deixa eu ir. Gente, não acredito. Eu não sei onde tá, mas eu não acredito que eu não passei por ela. Meu Deus, gente. Tô com medo da minha bateria acabar, porque eu ainda nem peguei a água que eu tô precisando. Então, gente, eu vou ver se eu consigo ir pra cozinha. Quando eu ir pra cozinha e pegar água, eu volto. Então, gente, ela saiu, ó. Agora eu vou pegar, vou sair daqui super rápido. Vamos na lareira, vamos jogar essa água. Agora pegar a gasolina, vamos jogar. Prontinho. Agora sim. Vamos sair pra ela não vir. Agora sim, vamos se esconder aqui. E agora é só esperar. Ela ir lá na lareira e ver o presentinho que a gente deixou pra ela. Então eu vou esperar aqui. Eita, coitadinha, mano. Por mais que ela seja bem chata, coitadinha, porque ela pegou fogo nela, mano. Mas vamos lá, gente. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Tchau, gente!